Oi, Tchamami, como vai? Vamos comemorar Shavuot. Como disse um dos nossos sábios, uma festa menor de consequência maior. Shavuot, o dia que o povo judeu assume a sua identidade de povo judeu. Hoje é dia de Lokshen Kugel especial de Shavuot no Cozinha da Yid Shamayim. Para preparar o bolo de macarrão, você vai precisar de 350 gramas de talharim com ovo, 200 gramas de abacaxi, caqui e kiwi cristalizados, 1 xícara de creme azedo, 300 gramas de cream cheese, 1/2 xícara de açúcar, 4 ovos, 2 colheres de chá de extrato de baunilha e açúcar e canela para polvilhar. Lokshen Kugel, você está cansada de fazer. Macarrão, um pouquinho de ovo, um creminho, assa ele fica bonitinho. Mas esse é um Lokshen Kugel muito especial. Ele é um Lokshen Kugel doce, que leva diversos ingredientes lácteos, porque é uma tradição de Shavuot a gente consumir ingredientes lácteos. E vamos começar. Eu tenho aqui talharine feito com ovos. É importante que a massa leve ovos, porque na hora de assar isso vai nos ajudar. E tenho água fervendo aqui. Vou cozinhar o talharine al dente. Agora, Yid Shamayim, nós vamos misturar cream cheese, creme azedo. Vocês sabem, é difícil comprar creme azedo. Você pega creme de leite, pinga limão, deixa passar umas 2 horas, ele vira creme azedo. Um pouquinho de extrato de baunilha, açúcar e ovos. Vamos checar se esses ovos estão ok, um por um. Aquela velha sapiência da Yid Shamayim. Esse tá ok. Esse tá ok. Nós vamos começar com 3 ovos, embora eu tenha reservado 4. Vamos ver como fica o nosso creminho e, se necessário, a gente põe o 4º ovo. Tá aqui o creminho, prontinho, não foi preciso o 4º ovo. Ó, a consistência que eu quero desse creme é essa aqui, ó. Tá vendo? Então, creme pronto, frutas, açúcar com canela para polvilhar lá no fim. Vamos esperar o nosso macarrãozinho ficar pronto, preparar isso, mandar para o forno e nos preparar para o Shavuot. Nosso macarrão está cozido al dente. Vamos ver? Agora, o que que nós vamos fazer? Vamos derrubar o macarrãozinho aqui. Sempre fica um fiozinho. E vamos entrar com creme? Talvez não seja necessário todo ele. Vamos ver. Damos uma mexidinha. E agora nós vamos entrar com as frutas. Eu aqui estou com abacaxi, caqui e kiwi cristalizados. Você pode usar as frutas que você quiser. Para dentro do nosso kugel. E toca misturar. Essa parte é importante, misturar bem, para que as frutas se distribuam por todo o nosso bolo. Muito bom. Eu tenho aqui uma forma untada, untadinha, bonitinha, com um desenho até bonitinho. E agora o que eu vou fazer é jogar o nosso Lokshen Kugel na forma. Vou apertar, mas não muito, só para não ficar nenhuma malandra bolha de ar. Vou completar com um pouquinho de creme, que eu noto que está faltando. Dou uma outra e última ajeitadinha e vamos ao forno. Forno pré-aquecido, 180 graus, 1 hora. Tá aqui o bichinho. Agora nós vamos usar a velha técnica que
quase sempre funciona. Aí você faz uma reza brava, uma mandinga. Eita, aqui. E para completar, olha que bonito que ficou nosso Lochen Kugel. Para completar, açúcar misturado com canela. Vamos fazer nevar no Lochen Kugel. E deixa nome, o cheiro disso aqui tá uma coisa. Ele saiu da classificação de cheiro, entrou na classificação de aroma. Tá aí, Dishemana. Lochen Kugel doce, cheio de produtos lácteos, para a gente ter um ótimo e doce Shavuot. Bom apetite, bete avon, e te vejo no próximo Cozinha da Dishemana.